É, galerinha, mais um embarque hoje aí do mais um gado nós comprou. No vídeo anterior, não sei se vocês assistiram, tá lá um gado na compra tocada, esse vai de caminhão, que é mais longe. Pega você mesmo. Que não é inscrito no canal, aproveite seu tempo, se inscreve, deixe seu joinha, seu comentário, compartilhe os vídeos com os amigos. Bora pro vídeo. Esse aí foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado, deixe no comentário aí, deixe seu joinha e até o próximo vídeo, valeu!